Estamos na África. Esse é um continente único em nosso planeta que se desenvolveu durante milhões de anos. Mas agora, ele está mudando. A evolução aqui foi generosa e espécies únicas se desenvolveram nessas terras abundantes de vida selvagem. No entanto, o que a natureza passou anos para construir? Uma espécie está destruindo tudo em poucos anos. As paisagens estão se modificando e os animais estão morrendo. Nem todas as espécies podem bater de frente com a mais devastadora delas, os seres humanos. Pessoas estão modificando essas terras como nunca antes. Um dos únicos animais que tentam bater de frente com as pessoas são os hipopótamos, que são considerados os animais que mais matam pessoas por lá. E os conflitos estão em constante crescimento e em terra onde a água é algo muito precioso. Os seres humanos precisam da água para sobreviver, e os hipopótamos também. Diante desse impasse, os conflitos entre seres humanos e hipopótamos estão cada vez mais frequentes, com ambos os lados tendo perdas. No entanto, os animais agora estão levando mais a pior. Essa hipopótamo, por exemplo, foi atacada por 5 horas por aldeões depois que ela se aproximou de uma aldeia. Felizmente, ela ainda conseguiu sobreviver. Mas esse é apenas um caso nesse conflito entre humanos e hipopótamos, que não para de crescer. E a tendência é que o lado mais fraco leve a pior. Nesse caso, os hipopótamos correm um sério perigo de desaparecer, à medida que os conflitos aumentam e as pessoas procuram dar seu jeito para se livrar de quem os incomoda.